desse evento, com muito prazer, com muito orgulho para mim, né? E nós vamos mostrar essa matéria, se acompanha junto com a gente dentro do quadro Acontece. Olha só o time de feras que está aqui. Nil Bernardes, Cecílio Nena, Elias Muniz, César Augusto e tem ainda o Antônio Luiz, que escapou, daqui a pouco a gente cata ele aqui. Todo mundo no Brasil canta as músicas que eles fazem. Isso é uma coisa que deve envaidecer muito, né, Elias? Graças a Deus. Bom, em primeiro lugar, um prazer imenso reencontrá-lo, né? Obrigado por estar aqui. Prazer é nosso. Olha, eu estou muito feliz com esse projeto, só tenho a agradecer a esses amigos todos, César Augusto, Nil Bernardes, Cecílio Neno, Antônio Luiz, enfim, a rapaziada que está envolvida, os músicos, o Paulinho, o Albino, o Caixote, enfim, o Pedro Ivo, uma rapaziada assim maravilhosa. É um belo projeto, né? Tudo bem, Fabinho? Que bom te ver aqui, como o Elias falou, um prazer muito grande. É uma honra que você faça a apresentação desse nosso projeto. Na verdade, nós estamos reunindo um grupo de amigos compositores, porque o compositor é uma figura muito esquecida em tudo que acontece em relação à música no Brasil. Então nós estamos fazendo um pequeno movimento que está se iniciando hoje com nossa primeira apresentação. É um show chamado Os Compositores. Vocês vão poder perceber também que esses caras aqui são bons como compositores e são bons de bola cantando também. Tudo em paz aí, Cecílio? Tudo em paz, graças a Deus, né? É importante essa união de compositores. Eu acho muito, Fico muito feliz da parte do César Augusto, né? Nas composições, por que não no palco, né? É muito grande, eu nem vou me estender muito, porque tudo o que deveria ser dito já foi dito pelos companheiros e nós todos nos conhecemos a nome. Boa, valeu, os companheiros, né? Sabe como é que é. Mas realmente isso é um sonho de muitos anos. Nós nos conhecemos, todos nós nos conhecemos aqui no mínimo há 20 anos, né? Todos nós temos uma carreira que correu paralela e nós nos amamos muito. Essa é uma das razões por nós estarmos juntos e iniciando esse projeto. Sabe, eu estou muito feliz em estar, porque realmente aqui esse é o grupo que a gente já tem uma história de irmandade, de muitos anos de amizade, de união. Mesmo, né? O César Augusto é praticamente o papai, ele é o mais velho, realmente. No mínimo o tio, né? Mas, na verdade, não. Ele começou desse tamanho. É, exato. Começou novo. Não, eu digo assim, chamando de ancião. Não, o César Augusto, na verdade, ele é a grande escola dos compositores. Nós todos, assim, aprendemos muito com ele. Mas a gente vai pegando um pouco do Elias Muniz, do Nil Bernardes, Cecílio Nero e monta um. Então, ó, pessoal, tá todo mundo nervoso lá, que tem que começar o show. A galera tá esperando, nós vamos pra lá. A televisão é mágica por isso, né? Assim, fazendo assim no palco. É com muito prazer que o Democrata Bar apresenta na noite de hoje um show totalmente especial. Thank you.
grande artista, ele está apresentando esse show essa noite. O programa é seu, nós estamos no teu programa. Só que eu acho que ninguém ainda fez isso, de apresentar você no seu programa. Então eu estou aqui, nós estamos aqui também, estamos gravando o Chão de Estrela. E o Flávio Carvalho é um grande intérprete, um grande cantor, um grande compositor também, que em breve está se juntando a gente também, né? Da noite, né? É, eu sei que todo mundo pergunta a mesma coisa pra ela, mas qual é a fórmula, Lilian? Tá sempre bonita desse jeito. Meu Deus do céu, bondade sua, Flavinho. Foi um prazer te ver. Eu tava contando pro Álvaro de Aguiar que eu conheci você como cantor e agora me surpreendo ver você apresentador de televisão. Pois é, a gente tá sempre na luta, mas eu continuo cantando, CD novo, tá super legal, a gente tá na briga sempre. Esse menino é um grande guerreiro, tenho uma grande admiração por você e fazia muito tempo que eu não te via, muito tempo, fiquei muito feliz de te ver. O prazer é todo nosso, tudo em paz, bem acompanhado, né? Muito obrigado. E realmente ela estava me falando aqui por trás dos bastidores, o trabalho que você idealizou ao longo desses anos. Estávamos comentando o quanto é importante um profissional como você saber jogar em todas as posições. Então meus parabéns de antemão aqui pelo que a Lilian me falou a seu respeito da sua história. Muito obrigado, querido. Duas das quatro feras que estavam acompanhando aí os compositores estão aqui. Aqui ao meu lado o maestro Caixote, esse aqui todo mundo conhece. Ah, o pessoal, as duplas aí do interior, todo mundo sabe quem é. E agora, se você ainda não conhecia, tá tendo oportunidade aqui ao vivo. É uma coisa importante esse evento, né, maestro? É, com certeza é um jeito de você mostrar aos compositores que fazem o sucesso da música. Porque todo mundo conhece o artista. É, eu diria que o estilista da música é o maestro, mas quem confecciona é o músico. E tá aqui o Paulinho, guitarrista maravilhoso. É, a gente fica até babando aqui, vai dar vontade de cantar com você que você nem imagina, viu, Paulinho? Ah, obrigado. Eu não tenho esse dom de compor, mas eu tenho o maior, vamos dizer, dou o maior valor às pessoas que conseguem, o maior respeito. Que eu gostaria muito de fazer uma música, mas eu sei acompanhar. Mas você pode ter certeza absoluta, Paulinho, vocês acabam fazendo parceria quando a gente vê a música crescendo, a música com aquela roupa bonita. A gente é sempre pautada de grandes alegrias, é claro que tristezas acontecem, claro. Mas na grande...